Boa noite a todos. Em nome do Departamento de Psiquiatria Forense da Associação de Psiquiatria do Rio Grande do Sul, eu dou boas-vindas a todos que estão presentes nesse evento. Depois de quase um ano e meio da pandemia do Covid-19 e com o número agora chegando, né, a mais de 500 mil mortos no Brasil, a gente pode dizer que a comunidade científica sabe alguma coisa já sobre essa doença, mas ainda não o suficiente, né? Todas as especialidades médicas foram desafiadas, né, nessa pandemia. E a psiquiatria também, né, trazendo todo um acompanhamento assim das situações que se vivenciou de uma forma brusca, né, no ano passado, principalmente. Então, toda a questão das restrições, né, do isolamento, o surgimento e o desencadeamento dos transtornos de ansiedade, principalmente, questões de violência doméstica, enfim, uma série de situações surgiram. O burnout, então, que foi primeiramente o conceito, né, de burnout foi desenvolvido lá nos anos 70. Agora, né, a gente, nesse momento da pandemia, a gente vê os profissionais da saúde sofrendo muito com isso, e justamente foi com eles que iniciou esse conceito, né? Então, para a gente falar um pouco disto, com o foco geral, né, do burnout, mas também no foco na área forense, a gente propõe o tema, podemos chamar de burnout, que sentimos na pandemia, e para isso a gente trouxe dois convidados, a doutora Vivian Day e o doutor Vitor Maia. A doutora Vivian Day é coordenadora do Departamento de Psiquiatria Forense da PRS, é psiquiatra forense pela ABP, é membro graduado da SPPA, coordenadora de programa do curso de formação em psicoterapia do CELG, HCPA, e perita do DEMEST. E o doutor Vitor Maia é psiquiatra forense pela ABP, médico do Ministério da Economia, mestrando em ciências farmacêuticas na Universidade de Vila Velha, diretor, secretário adjunto da Associação de Psiquiatria do Espírito Santo, professor do curso de pós-graduação em psiquiatria da UVV e pós-graduado em medicina do trabalho em perícia médica. Então, a gente vai iniciar com o doutor Vitor e depois passamos para a doutora Vivian. Eu gostaria de dizer para que as pessoas mandassem, né, as perguntas, pode ser durante as apresentações, que no final eu vou trazendo para os apresentadores para a gente fazer um debate aqui sobre o tema com todos, tá bem? Então, passo a palavra para o doutor Vitor. Boa noite, muito boa noite a todos. Boa noite ao Dr. Pedro. Agradeço a honra de estar aqui com vocês, compartilhando um pouquinho do conhecimento sobre a área. Agradeço diretamente à doutora Alcina, que amiga pessoal que proporcionou também esse convite, junto à doutora Vivian. É notório que hoje nós vivemos, na verdade, diariamente uma epidemia. Ah, mas não é uma pandemia? Eu digo uma epidemia de lives. E eu digo a você que está nos ouvindo aí hoje, você escolheu estar conosco. E eu, Dr. Pedro e a doutora Vivian, escolhemos estar com você nesta quarta-feira à noite para abordar sobre um tema super atual. E meu objetivo é que, ao final da minha fala, você consiga compreender o cenário atual, o cenário, digo, psico-ocupacional do Brasil, o trabalho também possa ser compreendido como um evento ambivalente, e, por fim, que você consiga e seja capaz de entender as estratégias para evitar explosões, seja no trabalho, seja em casa, seja na faculdade, enfim, no dia a dia. Nos últimos anos,
como o Dr. Pedro falou, tem se aumentado exponencialmente os transtornos mentais relacionados ao trabalho. E digo mais, tem aumentado também os afastamentos por motivo de incapacidade motivados pelo transtorno mental. Então, a partir dessa fala, é claro que nem todo transtorno mental gera incapacidade e vai gerar um afastamento. Mas é um cenário atual que tem crescido exponencialmente, tanto os afastamentos quanto o crescimento do diagnóstico do transtorno mental. Vale reforçar que antes da pandemia já vivíamos um cenário de muita vulnerabilidade. O Brasil ele foi, em 2019, pela Organização Mundial da Saúde, eleito o país mais ansioso do mundo. Perceba, antes da pandemia, 2019, antes da pandemia chegar no Brasil, ele foi considerado pela OMS o país mais ansioso do mundo. Neste mesmo ano, um estudo britânico que mapeou os maiores consumidores de internet do mundo - o país que tem um tempo gasto em redes sociais, o Brasil encontrava-se nessa pesquisa no segundo do ranking. O primeiro foi Filipinas. Então, além de ser o país mais ansioso, é o país que mais gasta, o segundo país que mais gasta tempo dispensado em redes sociais. Ou seja, a validação da autoestima depende de um olhar, de um like do próximo. Então, é um cenário de deixar o indivíduo vulnerável. Soma-se também que pela OMS, no mesmo ano, foi eleito o país com pessoas, com mais pessoas deprimidas da América Latina. Então perceba que o cenário antes da pandemia já era um cenário que deixava o indivíduo, a população brasileira, vulnerável. Capaz de perder o controle com facilidade e menos tolerância. De repente, puff, vem a pandemia. A pandemia, ela entra, ela não pediu licença, não. A pandemia, ela deu uma rasteira em mim, no Dr. Pedro, na doutora Vivian, em você, ouvinte. Ela invadiu o meu lar, a minha casa, a minha rotina, a sua rotina, e forçou mudanças radicais e imediatas. Então, o cenário já era um cenário de muita vulnerabilidade para o indivíduo, para a população brasileira. Com a pandemia, ela modificou, seja a esfera econômica, a esfera religiosa, educacional, social. E para a gente sobreviver, a gente teve que, infelizmente, muitos de nós trazer o trabalho para dentro do nosso lar, aumentando a produtividade, pressão por produtividade, pressão por metas, pressão por tempo, aumentando a cobrança interna e a cobrança externa. Aquele ser que já estava vulnerável fica ainda mais vulnerável. Aquele ser que estava com propensão de estar no processo de adoecimento fica ainda mais complicado. E deixa claro que o nosso lar, o meu, do Dr. Pedro, da doutora Vivian, que é o nosso local, o seu ouvinte, o seu lar, que é o seu local de abrigo, de aconchego, de paz. Praticamente teve a fronteira rompida pelo trabalho. Então a fronteira entre o lar e o trabalho foi praticamente rompida, deixando cada um de nós mais vulnerável para os transtornos mentais relacionados ao trabalho, digo ele, síndrome de burnout. Como o Dr. Pedro falou, já descrito bem desde o século XX, muito bem descrito, a expressão inglesa de queimar-se de dentro para fora. Uma expressão
pesada. É um processo que não é um processo, como digo, instantâneo, agudo. Não é apenas uma insatisfação com o trabalho, uma frustração, um descontentamento. É um processo crônico, onde a energia do indivíduo ela é minada diariamente, deixando uma exaustão com o trabalho, evoluindo para um aplainamento, um endurecimento afetivo ocupacional, junto com a despersonalização, evoluindo em seguida com a baixa produtividade, enfim, aquele encantamento e aquela alegria que conduzia a atividade laborativa, a nossa atividade laborativa, deixa de se existir. Passando então a manifestar sintomas, tanto físicos quanto emocionais. E digo aqui para vocês, os primeiros sintomas de alerta físicos é o cansaço, dor de cabeça, tensão muscular e emocional, insônia, dorme pouco, irritabilidade. Quer me deixar irritado? Me deixa com fome e com sono. Acredito que é você também, ouvinte. Então, mas o engraçado é que eu tenho essa noção. Quer me deixar irritado? Me deixa com fome e com sono. Quem passa por esse processo não tem noção de que está irritado. Não tem noção que está explosivo. Quem passa por esse processo dificilmente tem insight sobre o que está passando. E quem reconhece, geralmente, é o marido, é a esposa, é um filho, ou o cachorro, até a tartaruga que se estiver dentro de casa, ela vai perceber que você está diferente. Então, é o de fora, é o olhar do outro que muitas vezes vai perceber algo que no início não é perceptível pelo quem passa. E a classe? Quais as categorias que expressam mais a dominância dessa síndrome? Tem uma lógica. É até interessante falar. O que o Estado deveria fornecer para nós seria saúde de qualidade, uma segurança de qualidade e uma educação de qualidade, o que nós terceirizamos. Então, na educação, os professores que estão aí para deixar o conhecimento técnico-científico para nós e para criar o nosso filho como um cidadão é a categoria atingida com maior frequência. Na segurança, as pessoas que estão para defender e nos deixar o direito de ir e vir livremente, seguro, policiais e militares. E na área da saúde, profissionais em gerais. Médicos, enfermeiros, assistente social, enfim, o profissional que tem contato com pessoas. É a classe mais acometida. Então, voltando, o indivíduo que passa por esse processo, ele não tem muito reconhecimento. Às vezes, ele acha que é um transtorno de ansiedade ou uma depressão. Dificilmente, ele vai saber o que está acontecendo com ele. Então, vai uma dica. Profissional da área da saúde, para dar o diagnóstico de síndrome de burnout, o psiquiatra, de acordo com a situação de trabalho desse indivíduo e muitas vezes discutindo com o médico do trabalho. Eu falo que é um diagnóstico conjunto, sabendo a profissiografia desse indivíduo, sabendo as atividades que ele executa e sabendo a dinâmica do trabalho. E é um processo insidioso, não é algo agudo. Agora, algo bem interessante que eu vou falar para vocês. Ainda que haja sobrecarga de trabalho, pressão excessiva, caso tenha autoestima elevada, reconhecimento e simpatia pelo que é feito, pela sua atividade, raramente vai se desenvolver um quadro de explosão, de queimar, de se esgotar. Seja no trabalho, seja em casa, seja com o marido, seja com a esposa. Ao final, veremos estratégias para evitar com que chegue este ápice de explosão.
Pornaut, que é mar de dentro para fora. O tratamento, sendo diagnosticado no início, o prognóstico é favorável. O tratamento é afastar do trabalho. Afastamento laborativo, sim. Lembra no início quando eu falei? Tem se aumentado exponencialmente os transtornos mentais relacionados e também os afastamentos motivados pelo transtorno mental. Esse é um tipo e é um exemplo que o indivíduo deve ser afastado. Psicoterapia para dar insight e tratamento medicamentoso na maioria das vezes. E digo, doutor Pedro, estatística diz que mais ou menos um terço desse público, infelizmente, não vai voltar para sua área laborativa. Infelizmente, um terço desse público vai ter que mudar de área ou mudar de empresa. Dois terços pode sim, com um tratamento adequado no início, pode ser retornar à sua atividade laborativa, pode ser readaptado também em uma função que ele seja capaz com sucesso. Em plenitude. Agora, eu chamo a atenção para algo muito importante, que é o papel ambivalente do trabalho. O trabalho, ele é a nossa identidade social. O trabalho faz parte da nossa dinâmica. É o nosso rótulo, dizemos assim, social. Mas o trabalho, ele pode ser condicionante e determinante da saúde, para o bem ou para o mal. Dependendo da carreira que você que está nos ouvindo, dependendo da carreira a escolher, das oportunidades escolhidas, o trabalho ele pode ser uma mola propulsora de crescimento ou ele pode ser uma fonte de frustração. Então, cabe ter escolhas congruentes ao teu propósito de vida, para que o trabalho seja uma mola propulsora de boas oportunidades. Caminhando para o fim, quais estratégias para se evitar, ou quais estratégias são necessárias para evitar explosões? Trabalho, em casa, com amigos, com colegas, enfim. Estamos muito vulneráveis, doutor Pedro, muito vulneráveis. Um espirro ao lado é motivo de pânico. Uma tosse ao lado ao sair para a rua é motivo de pânico. Então, quais estratégias que eu posso ajudar a você, ouvinte, a entender que esse processo ele pode ser evitado. São cinco, eu elenco como fosse cinco pilares principais para evitar chegar a esse ponto. Eu gosto de música, eu aprecio a boa música. No backstage, eu, o Dr. Pedro e a Dra. Vivian estávamos conversando um pouco sobre música. Isso é muito gostoso. A música, ela acalma o coração. Então, temos colegas que cantam em coral, tem colegas que tocam violino, tem colegas que apreciam orquestras. Enfim, a música, ela embeleza a vida. E eu lembro a época que eu toquei como músico técnico da Orquestra Sinfônica, naipe 2 de violino, eu errei, eu acho que eu desafinei, não me recordo muito bem. O maestro parou a orquestra, ele viu uma nota desafinada e pediu só para o meu naipe tocar. Meu coração, ele tocou mais forte. Tive que me controlar e consegui ao final. Eu conto essa história para dizer que uma boa música, ela tem que ser muito bem afinada e tem que ter um ritmo. Esse ritmo, ele deve ser respeitado. E eu digo para vocês que o ritmo da vida deve ser respeitado. A pandemia, ela quebrou esse ritmo. A pandemia, ela veio para dar uma cisão. Mas eu digo,
A gente precisa retornar a esse ritmo, que chama-se rotina. A rotina é o ritmo da vida. E quais seriam os 5 pilares para se ter uma boa rotina para evitar uma explosão de sentimentos ruins? O primeiro seria o trabalho, um propósito pelo qual estamos aqui. O trabalho é a nossa identidade social. O trabalho ele pode ter um papel ambivalente, sim, mas desde que haja escolhas congruentes ao nosso propósito de vida, o trabalho ele vai ressoar harmonicamente a nosso favor. Segundo, descanso. Eu lembro que, recente, eu tive uma ruptura no ombro do supra e do infra, em recuperação, atualmente eu estou, e tentando fazer fisioterapia até sábado e domingo, meu fisioterapeuta, não. Doutor Vitor, descanso é ganho. Você precisa descansar o teu corpo para recuperar. Descanso é ganho. Ouvinte, descanso é ganho. A rotina da noite ela é tão importante quanto a rotina do dia. A nossa mente precisa de descanso. Então, o primeiro foi o trabalho. O segundo pilar, o descanso. O terceiro pilar é a espiritualidade. Não estou pregando religião, nada. Espiritualidade, o que transcende além do mundo material. A sua conexão pode ser através de uma respiração abdominal consciente, através da prática meditativa, pode rezar, pode orar, enfim. É o momento que você vai ter para contemplação, para além do mundo material. Então, primeiro, o trabalho, a sua identidade social, ela deve ser resgatada ou até reestruturada ou revista para verificar se realmente é o trabalho que você está sendo convergente com o seu propósito. Descanso. Espiritualidade. Quarto pilar é o lazer. É um direito constitucional. Lazer. Tenha tempo para que você tenha prazer em suas atividades. Não abra mão do lazer. O lazer, ele é fundamental. E o último pilar, até estávamos aqui conversando sobre as atividades, atividade física de cada colega. Me surpreendi, cada um mantém a sua rotina saudável. Academia, fortalecimento, pedal, isso é muito bom, corrida. Então, assim, somos seres humanos, somos indivíduos como você, ouvinte, e temos que também ter em mente que a atividade física ela é fundamental. A nossa mente ela é muito ativa e a gente precisa que o corpo também seja, tenha o seu movimento, senão a conta não fecha. Então, por fim, tenham em mente que para evitar chegar ao ponto de explosão, é importante manter o ritmo da vida, que é a rotina. Não abra mão do seu trabalho digno, nem do seu descanso, nem do seu lazer, da sua espiritualidade, nem da sua atividade física. Porque tudo vai ficar bem. Se não estiver, não é o fim. Parafraseando John Lennon de Beatles. Muito obrigado. Muito obrigado, Vitor, pela tua fala. Eu acho fala que eu cumpri animada. Meus 20 minutos, hein? Cumpri meus 20 minutos, hein? Fiquei olhando o tempo aqui. Isso, a tua fala animada, contagiante, assim, com um tema tão pesado, na verdade, né? Então, é bem gratificante, assim, te ouvir. Mas passo direto para a doutora Vivian, depois a gente. Obrigado. Pessoal, só para o pessoal já ir colocando no chat também as perguntas, para depois, no final, a gente trazer para a discussão, tá? As perguntas por escrito, tá, pessoal? Boa noite a todos, agradecendo novamente à PRS pelo espaço que sempre tem de acolhimento e de recepção tão agradável para a gente poder colaborar e poder trocar ideias com o pessoal da nossa área e público em geral. Eu acho que é um serviço que a PRS tem proporcionado para todos nós, esse momento de acolhimento, né, como o doutor Vitor acabou de nos mostrar como isso é importante para todos nós e mais do que nunca.
Então, agradeço muito ao Dr. Vitor pela generosa contribuição. Espero completar só em parte um pouquinho o que o Dr. Vitor já explanou para vocês, dando algumas outras ideias para reflexão. Né? Quando eu comecei a pensar sobre que tipo de abordagem eu iria trazer, e me lembrei da questão do trauma e da necessidade de representar, de alguma forma, essa situação dentro do aparelho psíquico. Né? E me lembrei que não tem nenhuma pessoa viva que tenha participado, né, da pandemia, de uma pandemia, né? Porque a última pandemia que nós tivemos foi ainda no início do século XX. Então, nós não temos ninguém que tenha vivido o que a gente viveu agora, está vivendo agora. Então, é algo que realmente rompeu as barreiras do conhecido e do possível de representar. Nós estamos criando ligações para que a gente possa dar uma narrativa para algo que nós não temos, né? Na nossa história, né? Corrente, algum tipo de informação, um registro. Tivemos alguns outros registros terríveis na nossa história recente, mas nós não tivemos, assim, 500 mil mortos na história brasileira em um ano, por uma causa só. Isso nos registros oficiais, né? Porque nós sabemos que provavelmente as mortes por Covid serão muito maiores do que essas 500 mil, fora as outras causas mortes relacionadas com isso. E como eu tenho participado bastante de lives e tenho estudado mais sobre essas questões nesse último ano, tem sido um ano de muita reflexão, de muita angústia, e a palavra que eu escuto mais comumente é exaustão. Né? As pessoas estão exaustas, né? Exaustas de telas, exaustas de excesso de trabalho, excesso de trabalho doméstico, e mais a questão do clima, né? De depressão e tristeza, exaustas de ouvir os dados tão tristes e tão pesados. Né? Eu estava pensando que outro índice brasileiro nós tivemos, assim, e um dos índices que me chamou a atenção é que em 30 anos nós tivemos 1 milhão de mortos por homicídio no Brasil. Né? Então, isso demorou 30 anos e foi um dado assustador, e é um dado que supera em muitos países que estão em guerra civil, em outros conflitos, né, armados, né, nós temos um índice muito vergonhoso e muito triste. E como o Dr. Vitor falou, nós temos outros índices também assustadores, a questão de ansiedade, né, depressão. Nós temos um outro índice também bastante vergonhoso, que é o nosso índice de feminicídio, né, nós temos um índice muito alto, nós somos o quinto país no mundo, e o que que aconteceu na pandemia, e que esses dados relacionados à violência doméstica aumentaram bastante, né? No Rio Grande do Sul diminuíram vários tipos de incidências de crimes, né? Outros, né? Latrocínios, acidentes de trânsito, roubos de carro, coisas assim, que antes eram muito mais frequentes, e aumentaram muito as queixas de violência doméstica. Na verdade, as denúncias até, elas não foram um índice muito maior, porque provavelmente as pessoas têm dificuldade, né, de comunicar, porque não saem de casa, né, e as pessoas estão na convivência com os agressores. Os índices de violência doméstica em relação à mulher é uma para cada 3 mulheres no mundo e uma para cada 2 crianças, né? Então, vocês imaginam que esse ambiente de confinamento, ele tem exposto muito mais as famílias a ambientes de violência. Né? Eu estava relendo agora uns dados, e foi publicado agora em março um trabalho de duas psicólogas belgas, que fizeram um trabalho com 17 países, uma população muito grande, sobre o que elas chamaram de burnout parental, né? Que é um tema que já tinha algum tipo de discussão, e a partir daí elas propõem que se tenha também que se estude essa síndrome, né? O que que a gente avalia relacionado com burnout? É um excesso, né? É um excesso. É um estresse contínuo cujo gerenciamento não foi adequado, né? Com nosso diagnóstico aqui, é um diagnóstico recente, né?
não estava relendo no CID, né? Temos alguns, alguns códigos que estão lá no Z, né? Não são exatamente doença mental, mas existe já para a próxima classificação. O DSM já tem isso, o DSM-5 já coloca, mas o CID-11 vai vir, né, com um diagnóstico de burnout, ou seja, é algo recente como diagnóstico, né? A gente acompanhou essa evolução aqui no Brasil, né, dessa necessidade de se colocar um diagnóstico específico na questão relacionada ao trabalho, estresse do trabalho. E eu acho que essa descrição do Dr. Vitor, que na verdade uma das questões que aconteceram assim de forma bastante impactante no decorrer da pandemia, é que esses estresses todos se somaram, né? Eles foram para dentro de casa e romperam essas barreiras. Não existe mais horário de trabalho, não existe mais horário de lazer, não existe mais horário de fazer tema, não existe mais horário de estar em aula, não existe mais horário estabelecido para quase nada, né? Essas psicólogas chegaram à conclusão de que o estresse parental geralmente acomete mais as mães, porque geralmente são as mães que administram mais a questão das crianças, mas não é exatamente uma questão de gênero, né? Porque quem administrar mais perto as crianças vai sofrer mais esse estresse, né? Então, o que que nós estamos conversando aqui hoje? Que é o excesso, né? Como administrar esse excesso? É o quanto de recursos que a pessoa tem relacionado à demanda que é necessária, né? Então, o consumo dos recursos de uma pessoa e esse excesso de demandas é que vai gerando esse estresse crônico, né? Essa situação, essa sensação de burnout, esse queimar por dentro, esse não aguentar mais, essa explosão, né? É romper os limites e as bordas do possível ser processado. Uma das questões que nós discutimos lá no curso de psicoterapia, na questão mais dinâmica, é que os pacientes têm falado que estão sonhando mais, né? Muitos sonhos, sonhos intensos, noites agitadas, né? E nós chegamos também, discutimos a questão de isso talvez, provavelmente, tenha a ver com a necessidade de processamento. Lembrando os sonhos traumáticos, né, do Dr. Freud, né, em que a teoria é de que fatos, demandas que necessitam de processamento, necessitam de uma forma de órgão da vareta psíquico dar conta. E é o que nós estamos tentando, de alguma forma, lidar, né? Nós estamos vendo que a COVID, ela causa transtornos mentais. A gente acompanha também que pessoas com transtornos mentais também têm outro tipo de acometimento da COVID, também são fragilizadas e mais expostas à doença. Temos consequências aí em torno de a cada 3 ou 4 pessoas que, um terço das pessoas que são acometidas pela COVID vão ter algum tipo de repercussão do ponto de vista neurológico ou de saúde mental, né? Em torno dos casos mais graves, existem casos de demência, provavelmente vão ter sequelas irreversíveis do ponto de vista neurológico, né? Porque o vírus, ele tem um comportamento bastante inflamatório, bastante, tem uma certa tendência, né, também a causar lesões mais graves também no ponto de vista do cérebro. Então, nós estamos vivendo, né, também, como nós vamos contabilizar, por exemplo, outros tipos de mortes, outros tipos de sequelas? Por exemplo, as mulheres em geral, segundo a Organização Mundial de Saúde, provavelmente vão ser as que vão ser mais prejudicadas pela pandemia. Por quê? Maioria dos trabalhadores da área da saúde são do sexo feminino. Muitos estão ligados à questão de base, higiene e serviços de alimentação, né? Estão mais expostos, porque são serviços que não podem parar. Também os profissionais da polícia, médicos, enfermeiros, esses já tinham uma sobrecarga de burnout grande antes da pandemia, né? O Dr. Vitor nos falou isso. E isso provavelmente também vai acometer mais. Várias dessas pessoas vão perder o emprego.
Várias dessas pessoas vão ir para a linha de pobreza, se já não estavam, entrarão, com muita dificuldade de voltar ao mercado de trabalho. Muita uso de droga, aumento muito do uso de álcool e drogas durante a pandemia, isso aumentou bastante, o que prejudica na questão ocupacional, aumenta a violência doméstica, né? Causa outros tipos de sequelas também, físicas, de saúde mental e neurológicas. Então, nós temos aí várias frentes, né, do burnout profissional, que a gente tinha já como uma dificuldade, era um termo ainda, embora já bastante discutido e bastante reconhecido, não era ainda reconhecido muito claramente como uma doença, como um transtorno a ser tratado, né? É, de um certo preconceito de achar que realmente as pessoas possam ter dificuldade no seu ambiente de trabalho. Né? Nós temos também várias pessoas que estão, né, não se adaptando ao teletrabalho. Né? É um estresse muito grande adaptar ao teletrabalho. Crianças que estão prejudicadas porque não estão indo na aula, então é uma questão social também. Vários hospitais estão lotados também, não só de casos de Covid, mas de internações por tentativas de suicídio. Aumentou muito tentativas de suicídio. Então, nós temos, assim, muitas mortes para contabilizar. A questão da exposição à insegurança alimentar, né, de várias famílias. Então, isso tudo, né, é que me fez pensar que nome nós vamos dar para isso, né? Nós não temos uma representação, né, dentro do nosso, da nossa psique, né, cultural e mundial, para, né, deixar um nome onde englobe tudo isso que a gente está falando. Foi muito desorganizador, né? Uma das alternativas que também os autores falam, e também essas autoras, as belgas, estavam falando sobre a questão de que, em um primeiro momento, muitas dessas situações, essa situação pode ser vista como oportunidade de maior convívio, né? Os negócios, por exemplo, mudaram muito, né? Quer dizer, a questão da teleentrega, a questão do consumo mais sustentável de alimentação mais perto de casa, né, de pessoas que fazem a sua comida e vendem diretamente. O tipo de economia parece que também mudou um pouco de visão de mãos. A questão da construção civil, né, as pessoas agora estão preferindo ficar mais em casa. Muitas pessoas que não preferiam estar em casa, as casas voltaram a ter procura, né? Cidades menores estão tendo muita procura por imóveis, né? Então, a questão do quanto em que uma sutileza entre a oportunidade, né, e o excesso, né? Isso que nós estamos falando aqui, que nós tivemos oportunidade de experimentar outras coisas, ouvir outras coisas, né? Nós temos agora um mundo da internet nas nossas mãos, de todos nós, né? Nós estávamos comentando, né, várias pessoas, que várias discussões a respeito dos cursos, né? O Harari dizendo que estavam lá na Universidade de Jerusalém discutindo como é que ia ser o EAD, e em uma semana se botaram em prática, né? O nosso curso foi mais ou menos isso, né? Nós tivemos que montar em prática o EAD, nós estávamos em discussão como é que seria o EAD, e aí a gente botou o EAD e pronto, né? Então, essa questão da resiliência, né? Ou seja, lidar com o estresse de uma maneira saudável, isso não é para qualquer um, mas nós que somos da área da saúde sabemos que isso é trabalhável, né? Isso eu acho que talvez seja algo muito importante como um legado da pandemia. A questão da saúde mental, ela deixou de ser luxo, deixou de ser coisa de gente que tem problema mental para ser do dia a dia. Nós hoje sabemos que saúde mental, ela é uma questão de saúde de qualquer pessoa, né? Então, não tem como mais a gente tirar fora a saúde mental da vida. A saúde mental, ela é o dia a dia. Ela é básica, não é um luxo, né? E por mais que a gente possa fazer atividades, né, que todas essas coisas que a gente falou aqui, o Vitor falou, a questão da espiritualidade, ter lazer, ter hobbies, isso tudo é muito importante, mas vamos lá tentar, para quando a coisa está demais, buscar ajuda,
né? Busca ajuda mesmo especializada. Nós vamos ter que ter mais recursos e acesso mais fácil para as pessoas poderem chegar mais perto de recursos adequados. Temos. Temos. Né? A questão, por exemplo, as denúncias relacionadas à violência doméstica, hoje eu fiquei sabendo que vão ser abertos mais 8 promotorias no interior do estado para a questão do feminicídio, né, especializado nisso, porque como é um crime que assusta e ele é um dos poucos que não diminui, ele só cresce no Brasil. Então, eu ouvi que isso foi decidido hoje, foi aprovado. Aprovada a criação de 8 promotorias no interior do Rio Grande do Sul para tentar diminuir a incidência desses crimes. Então, as formas de denúncia hoje estão muito mais acessíveis. Se pode fazer denúncias online, né? Antes podia fazer, mas dependendo do crime não se podia fazer, agora se pode fazer. Tem até o WhatsApp da Polícia Civil, pode se mandar. No Twitter também pode se mandar fazer denúncias, entende? Então, a gente... Hoje tem um acesso também, essa oportunidade de nós fazermos também acompanhamento, cursos online, híbridos, né? Eu tenho a impressão que isso vai ficar nos nossas atividades, essas lives eu acho que vão seguir, né? Isso proporcionou que o Dr. Vitor nos compartilhasse conosco que muqueca, né? É só a capixaba, o resto é peixada, né? Isso eu não vou esquecer e vou cobrar dele. Né? Que vem botar um pouco de pimenta e calor e sabor, né? No meio desse trágico momento que a gente está vivendo. Então, essa oportunidade que nós estamos tendo aqui de compartilhar informações e pensarmos a respeito, tentarmos dar um nome, né? Porque isso faz com que a gente tenha uma energia ligada e isso faz com que a gente organize melhor o nosso aparelho psíquico, né? Para dar mais condições de saber o que fazer, né? E isso, eu acho que isso é uma responsabilidade muito nossa, né? Profissionais da área da saúde mental, nós temos que estar por dentro disso e tentar, de alguma forma, amenizar e dar alternativas, que eu acho que é o que nós estamos tentando fazer aqui hoje. Refletir sobre o assunto, embora os números sejam alarmantes, nós não podemos simplesmente sentarmos e nos desesperarmos, nós temos que sentar e examinar esses dados e refletir e tomar uma certo número de posturas. Uma delas é essa, conversar, instrumentalizar, compartilhar informações e ouvir. Então, eu vou parar por aqui, porque eu também quero ouvir o que as pessoas têm para nos dizer, as perguntas, os comentários e as colaborações. Né? E eu espero que esse espaço que nós estejamos compartilhando seja realmente um espaço de conversa. Muito obrigada. Muito obrigado, doutora Vivian. É sempre brilhante nas suas colocações e na sua maneira de falar, enfim, que cativa a todos. Né? E muito complementar, né, a fala com o doutor Vitor. Então, fechou bem assim, essa dupla para falar desse tema. Eu estou aguardando o pessoal estimulando para que o pessoal faça perguntas, né, e traga os seus questionamentos, enfim. É, achei bem interessante essa questão da doutora Vivian trazendo a violência, né, como um ponto significativo dentro disso, né. A violência de dentro para fora, a violência de fora para dentro, enfim, né, como tudo isso acaba ficando muito, muito interligado. E dentro disso, enquanto o pessoal não traz aí questionamentos, eu queria colocar a questão da resiliência, né, que a doutora Vivian colocou, e eu vi um pouco mais de vocês sobre isso. Né? Fatores de proteção. O doutor Vitor falou bastante sobre isso, mas eu acho que é importante assim, a gente aprofundar um pouco mais. Quer dizer, existiria um traço de personalidade, né, mais suscetíveis, enfim, ao sofrimento, né, do burnout. É como as pessoas não conseguem distinguir, né, separar a questão do trabalho da questão da vida pessoal. Claro que a pandemia houve toda essa mescla, né, disso tudo, tudo vindo para dentro de casa, enfim, como vocês colocaram muito bem. Mas eu queria ouvir um pouco dessa questão dos traços de personalidade, né, que poderiam estar mais suscetíveis e como poder
enfim, ajudar as pessoas nisso também, né? Qualquer um dos dois, de repente, Vitor, então, falar um pouco dessa questão dos... Está com a câmera, o microfone. O microfone está desligado. Vitor. Pronto, agora, pronto. Agora está adequado. Então, muito boa pergunta. O traço... Eu digo que o grupo que é mais acometido é o Cluster C. São pessoas com a personalidade mais inflexível. São pessoas que são, infelizmente, mais acometidas. Elas não têm a flexibilidade do dia a dia, que chamamos no Cluster C. Os fatores foram aqui já colocados. Doutor, desculpe, Vitor, te interrompendo. Explica um pouco mais isso, porque tem muitas pessoas que não são da área, né, da psiquiatria, enfim, Cluster C, só para... Ah, perfeito. É uma classificação norte-americana e são três clusters, né, três grupos. O grupo de personalidade A, grupo de personalidade B e C. Todos nós temos um pouquinho de cada cluster. Então, eu tenho um pouquinho do grupo A, B e C, o Dr. Pedro tem um pouquinho de A, B e C. O Lázaro, aquele que está na mídia, ele tem total do cluster B. Eu vou falar para vocês entenderem, mais ou menos. O cluster A é o esquisito. Então, aquele que é excêntrico. Então, pródromo, vamos dizer assim, uma esquizofrenia, um paciente que... Você vê que é. Cluster A. Cluster B seria o Lázaro. Estou dando um exemplo sutil para que vocês possam entender, mas... É muito mais profundo. Então, o cluster B seria o cluster explosivo, o cluster impulsivo, o narcísico. Então, seria o cluster hiperativo, o cluster de atividade. Já o cluster C seria o metódico, o inflexível. Então, todos nós, você pode perceber, nós temos a pitadinha de cada um. E quando há um traço a mais... E um deles seria um transtorno de personalidade. Então, um exemplo. O Lázaro, ele pode ser, sim, um transtorno de personalidade antissocial. Não sei o histórico de vida dele, não posso julgar o que a mídia tem nos trazido, mas ele está no cluster B. Por quê? Ressoa e cheira mais os traços antissociais. Então, o paciente, o requerente, o indivíduo que é acometido pelo burnout, tem um cheiro de inflexibilidade. Deu para entender um pouquinho, doutor Pedro? Então, o cluster C, que seria esse cluster, onde também tem um grupo das fobias, mas enfim, mas eu estou ressaltando um item que é fundamental, que é a inflexibilidade. O C, o indivíduo inflexível, ele é o indivíduo mais acometido pelo burnout. E digo, infelizmente... Acho que temos que atentar. Burnout, se for diagnosticado no final, peça ajuda, como a doutora Vivi falou, peça ajuda para o profissional especializado. Porque, infelizmente, pode evoluir para uma tragédia, suicídio. Pode evoluir. Então, tem que ser diagnosticado no início. Eu peço para que você, ouvinte, ajude a identificar essa pessoa que está explosiva, irritada, com insônia, mas ela não consegue se perceber. Mas orientar para ela ir a um psiquiatra, ter uma consulta, ser avaliada e, a partir dali, ter o acolhimento e ter a condução assertiva. Porque, além dos fatores protetores, vai ter o tratamento assertivo com o profissional adequado. Acho bem interessante que tu colocasse. Para guardar para vocês. Que é o seguinte, essa pesquisa das psicólogas belgas sobre o burnout parental, ela colocaram um dado interessante. Eu fiquei pensando que aqui no Brasil ia dar um índice alto, e nosso índice não é dos mais altos, em termos de um índice de 1%, um pouco por cento. Elas colocaram, claro, colocaram a ideia de que, na verdade, o Brasil é um país muito grande, com muitas diferenças, e que isso nós teríamos que pesquisar com mais dedicação, né?
com a nossa população, que tem muitas diferenças sociais, e as desigualdades sociais, obviamente, que pesam, não são decisivas na questão da violência ou da negligência, mas pesam, né? De qualquer forma, elas colocaram que países mais individualistas, de cultura mais individualista, têm mais dificuldade com a questão do cuidado das crianças, né? Então, países onde há mais uma cultura de competição e individualismo, a questão do gerenciamento do cuidado com as crianças fica mais difícil, né? Porque tem que abrir espaço, né, também para isso, né? Então, isso que poderia ser, em algumas famílias, foi uma oportunidade de maior convivência, também dependendo da situação de cada família, dos privilégios, da situação que essa pessoa tem, a questão talvez ligada a isso mais da cultura, e um pouco talvez, né, dos aspectos de personalidade, mas eu achei interessante que a questão quanto mais individualista e mais competitivo, muitas vezes essa situação se torna mais difícil, mais estressante. É, justamente, né, o que você estava colocando, quer dizer, precisou de uma pandemia, né, que todo mundo foi obrigado a parar tudo para daí, né, se começar a pensar, enfim, né, em questões como essa, quer dizer, precisa a pessoa ir no médico para que o médico diga, olha, é importante para ti, tu te pode te permitir fazer uma atividade física, tira um tempo para isso, né, faz alguma coisa por ti. Né? E não só o trabalho, quer dizer, o mundo competitivo também traz muito isso, né? Assim, e a pandemia deu um freio, assim, não, deu, ninguém faz mais nada, agora acabou tudo e quem manda é o coronavírus agora, né? Então, eu acho que é interessante a relação com o burnout nesse sentido, né, da pandemia. Sim. Eu Pedro, queria fazer posso aqui uma... Pode falar, Júlio. complementar? Eu acho até importante, como na parte forense, como a gente está aberto esse evento para advogados, enfim, para médicos que não são psiquiatras, qual a importância de fechar um diagnóstico correto na síndrome de burnout? Primeiro que da parte forense, ela é uma doença relacionada ao trabalho. O que isso vai implicar? O teu requerente, o teu paciente, o teu cliente, ele vai ser afastado com benefício previdenciário do caráter B91. Significa que ele vai ter estabilidade provisória. Assim quando ele retornar ao trabalho, se ele for reabilitado, se ele for adaptado, retornar à atividade laborativa, ele vai ter uma estabilidade. E outro ponto que eu chamo a atenção, Pedro, é o pagamento do FGTS durante o auxílio previdenciário. Então, são termos que às vezes o profissional da área da saúde está acompanhando, ele não percebe, fechou o diagnóstico. Então, está prejudicando o seu cliente, está prejudicando o seu paciente, está prejudicando o requerente. Então, eu acho legal dar esse toque forense, porque vai impactar no requerente no final. Obrigado. Com certeza. Porque é uma área também muito complicada, porque daí daqui a pouco entra a questão de simulação, entra a questão de ganho secundário, Dá né? uma E que outra palestra. gera no, no, na, muitas vezes gera no médico, né? Uma contra-transferência. Ah, mas o que, né? Não está exagerando? Será que isso aí não Disse é tudo, uma prejuízo? contra-transferência violenta. É. Exatamente, exatamente. Então é bem importante, né? Isso. Deixa eu trazer aqui uma questão do pessoal que está se manifestando. Vamos ver aqui. O Edelweiss dizendo, adorando a live, tudo que eu tinha receio no ano passado, em março. Importante termos ciência para lutarmos contra. A doutora Elisê, né, nossa querida colega aqui, dando os parabéns, agradecendo por abordar esse tema tão atual de forma abrangente. A Tatiana Gastaldo, aqui minha prima, eu vivi todas as fases desde o início da pandemia, gostar de estar mais em casa com o marido 24 horas, todas as refeições com a família, cozinhar, trabalhar, home office, etc. E consegui segurar bem o burnout até agora. Porém, desde o início do ano, ando sentindo uma angústia muito grande, e mesmo com acompanhamento psicológico, não estou dando conta. A doutora Lizê. Fico pensando quanto a mudança no modelo e tamanho familiar influenciou nos sintomas das mulheres.
famílias monoparentais e mulheres trabalhando. É a sobrecarga, né, que a gente tá vendo, que parecia que ficou no ano passado, né, quando a gente fala assim, ano passado foi tudo aquilo, tal, e daí começou, e parece que agora melhorou, e no fim não, agora as questões emocionais, né, se manifestando como consequência de tudo aquilo ainda, né. E de agudo ficou crônico, né, Pedro? Parecia que ia ter um trauma agudo e está crônico. Tá? Semana que vem vai piorar, semana que vem vai melhorar. Agora é quando chegar a vacina, mas a vacina parece que não é tão boa, até melhor, até pior. Então, assim, é um trauma que não para. Nós não sabemos como isso vai terminar e quando isso vai terminar. E os dados, e cada vez mais se houve casos mais perto de gente morrendo, gente ficando mal. Então, assim, é um quadro que está exaustivo mesmo. Nessa questão que a Lizê colocou, né, tem uma preocupação da Organização Mundial de Saúde dizendo que os direitos femininos, os direitos das mulheres, correm o risco de retroceder 25 anos. Né? Coisas que já haviam sido conquistadas e que, na verdade, estão em risco. Por quê? Porque houve exatamente isso, essa volta ao lar. Né? Então, é uma volta ao lar que inclui a mesma carga horária, mais a sobrecarga do lar, mais a alimentação, mais as crianças, mais o homeschooling, né? Então, assim, o que eu acho que se está questionando, eu acho que essa é uma coisa muito importante, né? É que essa questão de gênero precisa mudar, né? Está mudando. E eu escuto muito, assim, a questão da discussão com relação às mulheres, que as mulheres têm que parar com essa ideia de que elas vão fazer melhor, que a obrigação é delas, né? Muitas vezes os homens também, né, não têm essa ideia de que realmente eles também podem e devem participar mais, né, se sentir mais incluídos. Eu acho que essa é uma oportunidade muito interessante de se questionar esses papéis, porque, afinal de contas, os papéis femininos, masculinos, eles são muito parecidos atualmente, né? Está tudo muito parecido, né? O borramento entre esses limites, ele tem um lado bom, porque não tem mais tanto essa necessidade de a gente dizer o que um faz, o que o outro não faz, né? Nós hoje estamos vivendo num mundo muito mais globalizado e, ao mesmo tempo, a gente sente uma pressão muito grande para retroceder em vários tipos de avanços civilizatórios, inclusive, né? Nós discutimos se vacina é uma coisa que é boa, é ruim, né? Se a ciência está certa ou está errada, né? Então, são discussões que pareciam totalmente superadas e estão voltando. Parece que existe também essa questão de quando a gente está perto de alguma coisa que é um avanço, se retrocede de medo, né? Eu acho que é um certo medo de que o mundo realmente mudou e precisa mudar. E aí parece que as pessoas se assustam e voltam para trás, voltam para normas rígidas, projeções, um lado é bom, um lado é outro muito ruim, um lado que é meu é que eu penso que é bom, o outro lado não entende nada, não preciso escutar, não preciso saber. E, ao mesmo tempo, existe todo um movimento que eu acho que é um movimento positivo, no sentido de que existe uma boa parte da sociedade que quer a mudança, quer melhorar, quer avançar, quer romper com determinadas barreiras e limites, antes assim muito mais rígidos e necessários, que hoje não existe mais, né? Não existe mais pelos avanços tecnológicos, sociais, civis, né? E a própria cultura, né? Eu acho que a cultura evolui, né? Mas ao mesmo tempo a gente vê esse medo aí. Então eu acho que nós vamos chegar lá. Acho que nós vamos chegar lá. Com dificuldade, mas nós vamos chegar lá. Essa questão, me permite, Vitor, repetir, né, a tua fala ali, quando falasse nas 5 estratégias, né, para lidar com isso, juntando com o que a Lizê estava colocando, vamos dizer assim, essas estratégias também pode ser uma boa oportunidade para entrada da participação dos homens também, digamos assim, né, nessa questão da família, né? Então, tá, o trabalho, o descanso, espiritualidade, lazer, atividade física, por que não integrar tudo isso também com a família? Claro que individualmente é muito importante, né? Enfim, as questões de cada um, mas por que não integrar também, né, com a família e aí aliviando para todos, né, de uma certa forma? Então, isso me permite abranger também, né, dentro dessa questão familiar, né? Porque o convívio familiar é algo que se perdeu ao longo... Na outra pandemia tinha, né? Era diferente assim essa questão do,
do convívio familiar, né? E nessa veio de uma forma forçada, né? As pessoas não, né? Não, parece que não conseguiam estar juntas, enfim. E mais com o trabalho, e mais a exigência, né? Assim, então, do ganhar mais, do precisar mais, enfim, e isso, se eu deixar de fazer tal coisa, eu vou perder a outra, quer dizer, bom, calma, né? Então, um pouco é isso, né? Calma, né? E eu tenho a impressão que a questão do um certo medo que nós tínhamos que as telas iriam substituir, que as pessoas iam prescindir do presencial, das relações amorosas mais íntimas, eu tenho a impressão que isso acabou por mostrar que como nós precisamos do presencial. Uhum. As pessoas precisaram tanto presencial, né? Se encontrar. As pessoas têm falado muito nisso, abraçar, se encontrar. Como era bom aquele tempo que a gente chegava e se abraçava, não estava de máscara. Né? Então tem algo que eu acho que é interessante, essa valorização do presencial, sim, não podemos viver sem isso. Isso é uma conclusão que eu acho que nós estamos chegando, que eu acho que é bacana. Verdade, verdade. Tem uma outra colocação aqui que eu vou ler da Luísa G, não aparece o nome total, acho, Luísa Isabel. Bom, as fronteiras, os limites... Luísa Gimeno. Eu acho que é Gimeno, né? Porque aqui me aparece só Luísa Isabel, mas eu achei que fosse Gimeno. As fronteiras, os limites do que pode ou não acontecer dentro de casa. Ficou mais bagunçado com o aumento do trabalho online. Precisa ser regrado, mas não veio só a violência psicológica, como assédio moral, os abusos e manipulações em nome do lucro e do controle alienante dos subalternos, das mulheres submissas e dos filhos também veio em maior intensidade para dentro de casa. Aí foi a sua colocação, né, doutor Pedro, de dividir no núcleo familiar para que não haja não seja pesado. Eu acho que foi a sua colocação, foi muito boa, sobre os fatores de proteção, dividir as demandas, não sobrecarregar apenas um. Uhum. Sim, nós vamos ter que nos lidar com isso. Exatamente. Estabelecer novos limites, né? Então, acho que houve essa invasão, né, dos espaços, a gente está vendo que a questão da violência aumentou, e a Luísa está falando da questão da violência do ambiente de trabalho, dentro de casa, né? Porque a gente escuta muito, ah, 10 da noite o chefe mandou uma mensagem, que é uma coisa para amanhã às 8, né? E normalmente não estariam no ambiente de trabalho se fosse. Normalmente não veriam isso, mas como está online, né? Então, a questão desse regramento todo, né? Ele vai ter que ser revisto, né? Sim, vão ter que rever. Então, várias coisas que eram assim, muito mais distantes, porque era fora de casa, como veio para dentro de casa, nós vamos ter que fazer isso muito mais, de dentro para fora, então, dentro das próprias casas, nós vamos ter que botar esses regramentos, né? E dentro desses movimentos também de trabalho, onde as pessoas que estão fazendo o seu trabalho em casa também vão ter que colocar os limites, né? De uma maneira um pouco diferente do que estávamos habituados. Existe uma nova realidade de trabalho que nós vamos ter que regrar de uma maneira diferente. Sim, porque os abusos tendem a. Muda a forma, né? O veículo, mas a tendência é, né? Quer dizer, diminuiu a violência, né? Na rua, aumentou o crime na internet. Todo mundo recebeu alguma tentativa de golpe, né? O WhatsApp, né? Não estão na rua, estão no golpe. Quer dizer, né? Os clusters não mudam com a pandemia, né, Vitor? Então, se acentuam, eles se acentuam, tornam né? mais eles isso. Se acentuam. Doutora Vívia, exatamente. Eu lembro que no início da pandemia, meu traço esquizoide, ele sobressaiu. Eu entrava no elevador. Eu fechava os olhos, que eu achava que tinha perdigotas, e eu prendia a respiração até o quinto andar. Então, assim, é bem esquisito. Então, eles potencializam, né, os traços, os clusters. Então, mas, enfim, temos que ter, precisamos, na verdade, urge que eu, doutora Vivian, doutor Pedro, a gente limite, a você, o colega que escreveu, limite, limite, coloque o limite, trace novamente essa fronteira para a gente não deixar turvo o ambiente que a gente se encontra. Então, faz necessário, urge, é urgente definir essa nova fronteira. E depende apenas de você.
Exatamente. E como vocês falaram antes também, né, a Vivian estava colocando, aproveitar a tecnologia, né? Quer dizer, a tecnologia na pandemia cresceu muito, né? As profissões ligadas à tecnologia tiveram um boom aí, né, nessa época agora. Quer dizer, que isso possa ficar com uma herança positiva, inclusive nessa questão das denúncias, enfim, né? E que a gente consiga ir destrinchando, né, à medida que as coisas ainda não, mas vão voltando ao normal, né, enfim, que isso possa ir se destrinchando e que vá se ficando com o que de bom teve, né, enfim, de alguma maneira. Então, só falando então que era a Luísa mesmo, a Luísa Gimeno mandou boa noite aos queridos colegas Pedro e Vivian e prazer em ouvir o Dr. Vitor, né, o pessoal tá gostando bastante dessa interação aí, essa dobradinha. Obrigado. Deu certo. Deu certo, obrigado. Vitor, dá uma dupla aí. Tá. Legal, eu queria abraçar cada um de vocês, eu queria abraçar o doutor Pedro, a doutora Vivian, eu queria abraçar todos. Queria dar um abraço forte, mas como não posso abraçar, eu vou abraçar com o meu sorriso, ó. Isso, Vitor. E como a Vivian falou também, né, quer dizer... Claro que esse evento poderia ter o Vitor vindo de avião para cá e tal, claro que poderia, né? Mas talvez não acontecesse dessa forma, né? E a questão virtual possibilitou isso. Então, que bom ter o Vitor aqui com a gente em Porto Alegre, né? Uma honra para mim, obrigado. Esse friozinho virtual, né? Virtual, o churrasco, quando eu estiver aí, será presencial. E o churrasco no espeto, sal grosso. Tal grosso. A questão que a gente estava, um pouquinho antes da pandemia, a nossa grande discussão e também nos temas de infância, adolescência, era a questão do excesso de telas, né? Uhum. E aí a gente entra na pandemia e eu me lembrei, nossa, já pensou se fosse aquela época que tinha internet discada, o que a gente pagava as ligações de internet, lembra? Eram pagas, né? Hoje a gente paga uma mensalidade, um plano cada vez, tem mais competição, e tem, agora vem o 5G e tal, né? Que bom, tomara, fake, né? E como isso mudou totalmente, porque as telas são nossas amigas. São nossas amigas hoje, né? Que nós todos passamos o dia inteiro nas telas, né? E os nossos vínculos com o nosso paciente a gente conseguiu manter. E eu acho que eu fico muito honrada e muito feliz de ter ajudado muita gente durante a pandemia, né, nesse contatinho aí, né, com a tela, né, onde a gente conseguiu continuar o nosso trabalho, conseguiu conversar com as pessoas, aquela escuta, nada é uma escuta, é alguém para refletir junto, para trocar ideias, para a gente poder, talvez, assim, de alguma forma, administrar tudo isso que está acontecendo, né, e é muito interessante também, porque a gente também se aproximou mais do paciente, porque nós também estamos na nossa casa, né, nós estamos na nossa casa, o paciente está na casa dele, e aí passa um gatinho, depois vem uma criança, né? É o barulho do aspirador de pó, é a broca do vizinho, né? Então, assim, isso mudou também as relações, e talvez a gente hoje esteja se dando conta que algumas coisas que a gente achava que eram importantes antigamente não eram, né? E hoje, coisas que a gente está dando maior importância talvez deixem de ser mais adiante, né? Então, assim, é um momento de realmente de mudança. Eu espero que seja um momento de mudança e que isso a gente aprenda com essa experiência, como diria o Dr. Dion, que nós possamos aprender com a experiência e, com isso, nós tenhamos um momento melhor para todos. Espero, né? Isso a gente pode. Né? Cada um no seu quadrado, né, Dr. Vitor? Cada um no seu quadrado, no seu cantinho, faz a sua parte, né? E nós todos juntos podemos fazer isso de uma maneira melhor, né? Se a gente se une, a gente, através das telas, que é o que a gente pode fazer agora, né? Tomara que no segundo semestre a gente já possa se aglomerar um pouco, né? E o Vitor vem aqui para Porto Alegre participar do congresso. Vai ser uma honra. Né? E a gente possa evoluir de uma maneira integrada e um pouco melhor do ponto de vista civilizatório. Corremos o risco de voltar para trás. Mas eu ainda aposto que a gente, como civilização, caminha para frente. É o que dizem os estatistas, né? Os trabalhos todos, os dados aí que o Harari fez sobre a história da humanidade, nós já fomos muito mais, né?
atrasados, retrógrados e mais violentos, né? Agora a gente continua violento, continua. Os clusters não mudam, né, doutor Vitor? Não mudam. Os são acentuados. Mas a gente pode administrar isso melhor. A gente pode. Se a gente fica pensando, né, se na outra pandemia, né, a humanidade sobreviveu, né, quer dizer, bom, nós vamos sobreviver, né, claro, e com respeito aos 500 mil mortos no Brasil, claro, né, eu estou falando da humanidade como um todo, enfim, né, e então a gente vai sobreviver, a gente tem muito recurso, né, a gente tem um conhecimento acumulado, né, nesses últimos 100 anos aí, pra, enfim, né, que nos tem, isso é algo positivo, que isso nos favorece, né, basta a gente saber utilizar isso como sociedade, enfim, né, que está meio difícil, mas enfim. Um outro comentário aqui da Lilian Day Hagel, né, mandando um abraço, parabéns a todos pela excelente reunião. Uma das vantagens desse momento é que muitas pessoas têm a possibilidade de ter acesso a esta informação tão importante que presencial não seria possível, por exemplo, para mim, pois não estaria aí. Então, abraços a todos, Lilian Day Hagel. A irmã da Vivian, aí, amiga nossa. Obrigada. Mas é muito bom te ter por perto. Queria te ouvir mais aqui. Tu podia estar aqui junto nessa live aqui, falando sobre a experiência com adolescentes. Tem uma experiência incrível com adolescentes. Muito obrigada, Lívia. Tá meio familiar aqui, porque a minha prima agora mandou gratidão, queridos. Então... que bom. A Tatiana. Que bom, que bom. Bom, né? Tá um clima bom, tá um clima bom. Apesar do tema ser pesado, o clima tá bom. Sim, sim. E aproveitando esse clima de alegria, eu deixo, eu lanço a informação. Eu tive o convite de escrever justamente sobre o manejo do estresse, a síndrome de burnout, recentemente, pela editora Manoli, no livro de psiquiatria do estilo de vida, né, da Ana Paula Lopes Carvalho. Então, juntamente com a doutora Letícia Mameg, a gente escreveu esse capítulo. Então, se alguém quiser se aprofundar um pouquinho mais sobre os pilares, tem fatores organizacionais, não apenas individuais, é um livro que vale muito a pena a gente ter esse conhecimento, até em pré-lançamento, então eu deixo aqui essa informação para vocês, quem tiver interesse, tem um capítulo específico que a gente tratou um pouco sobre nessa palestra de hoje. Muito obrigado, Vitor, Vivian. Eu vou trazer aqui uma questão que a doutora Lizia trouxe, fazer uma propaganda aqui, né? Sexta-feira, durante toda a manhã, vai ter uma mesa redonda e o Cine Forense na jornada do CELG, que é a Associação de Psiquiatria do Rio Grande do Sul, é apoiadora, né, da jornada do Centro de Estudos Luiz Guedes, né, aqui de Porto Alegre. Então, o pessoal tá convidado aí a procurar. Eu vou tomar a liberdade de pedir, se por acaso os convidados querem deixar o contato, enfim, porque como... né, para algum outro questionamento, enfim, não sei se e-mail, ou, talvez, não sei. Posso deixar o meu e-mail e meu Instagram, é o @dr.vitor.maia, e o e-mail é vitormaia@hotmail.com. Fiquem à vontade, podem enviar as dúvidas, enfim, vai ser um privilégio responder e poder contribuir para cada um de vocês, ouvinte. Ótimo, Vitor. Deixa depois os contatos com a nossa secretaria aqui do livro também, né? Direitinho, por escrito, para o pessoal que quiser comprar, como é que chega no livro, onde é que está disponível. Acho que é legal que deixa conosco também essas informações, tem qualquer coisa, o pessoal... Ótimo. E compartilha, se precisar. Vou compartilhar com vocês. Muito obrigado. O meu e-mail é vivianpérez@icloud.com. Também é bem fácil. Ótimo. A Clara Tartman também está dando os parabéns pelas ótimas apresentações. Muito obrigada. E vamos ver obrigado. Se tem mais alguma coisa. Bom, aqui do chat, por enquanto é isso. Não sei se... Já que a gente tem mais um tempinho, eu queria trazer, assim... políticas públicas, né, relacionadas a isso, quer dizer, quando a gente fala, né, como eu estava falando, do trabalho, problemas relacionados ao trabalho, juntam essas questões emocionais, a questão emocional, ela não é, claro, tem as escalas, né, Vitor, do burnout, tudo que dá para mensurar, sim, sim. Enfim, essa questão,
mas a questão emocional sempre fica muito difícil, né? Assim, então, uma licença, né, por doença, quando é uma doença de uma outra especialidade, às vezes tem um entendimento diferente, né? Quando entra a questão da psiquiatria, fica muito nebuloso, né? Por vários motivos que até a gente já falou aqui. Mas, de qualquer maneira, faltam, né, também políticas públicas, falta falar mais, né, sobre. Precisamos falar sobre burnout, né? Também seria outra, enfim. E justamente, até de novo, né, colocando que a opção de deixar essa mesa aberta também foi muito feliz, né? A gente acabou fazendo uma mesa bem ampla, né? Assim, com as falas super amplas, não somente para os profissionais da área da psiquiatria forense. Isso foi um ganho para essa mesa, assim, na minha opinião. Vocês estão de parabéns por deixar isso aberto, né, assim, para as pessoas. Então, mas falta, né, se falar, não se fala muito, né? Eu estava pensando o seguinte: isso que nós estamos vivendo aqui vai ter consequências durante muito tempo, né? Diretas da pandemia, né? Vão ter consequências, né? Então, eu multiplicaria esses 500 mil por 4 vezes. Vão ter, assim, 2 milhões de pessoas provavelmente vão morrer em decorrência da pandemia, a curto, médio e longo prazo, por vários motivos, né? Suicídio, fome, infecção. Infarto, né? Acho que um monte de coisa que pode acontecer, né? Pessoas com Os órfãos da pandemia, né, Vivian? As crianças órfãs, né? crianças órfãos, eu acho que vai ter muitas consequências bastante tristes diretamente relacionadas com a pandemia. Então, eu acho que vai depender de nós todos, como cidadãos, né? Nos organizarmos. Eu acho que a sociedade civil, ela deu uma mexida, né? Eu vi muita coisa acontecendo no meio da pandemia, de muita gente se organizando, muita doação, muita cesta básica, muita gente trabalhando, muito acolhimento, muita gente coletando coisas, distribuindo, ajudando pessoas, a economia também, gente que fazia a costura começou a fazer máscaras, né? Empresas grandes, né, tiveram muita preocupação. Eu vi, assim, esse trabalho da Luiza Trajano, né, do Magazine Luiza, o Grupo das Mulheres do Brasil, ela está o tempo todo organizando pela vacina. Então, eu acho que a sociedade civil, ela deu um passo importante, né? E acho que, de alguma forma, né, os nossos governos tentaram, cada um a seu jeito, né, de acordo com a sua forma de ver o processo, tentou tomar as atitudes que achava cabível. De qualquer forma, nós, cidadãos, é que temos que fiscalizar isso e propor isso, né? Então, assim, os governos estão a nosso favor e ao nosso dispor, né? Não nós a eles, né? Eles é que tem que fazer o que nós, povo, queremos que faça, né? Então, cabe a nós tomarmos dianteira. E eu acho que a organização, a sociedade civil tem muito, muito, muito a preencher nisso, e para criar esse pool de necessidades que o povo brasileiro vai precisar, né? Então, eu acredito que nós, como sociedade, tenhamos que nos unir e propor alternativas cabíveis e, né, lutar por políticos que as executem, né? Eu acho que é por aí, né? Mas eu acho que nós todos temos obrigação de refletir sobre isso, propor e cobrar, né? Eu vejo assim. A Ana Beatriz, excelente live, obrigada. E, né, Vitor, eu fui provocar, né? Parabéns, sensacional. Rafael, irmão do Vitor. Dizendo isso, então, eu fui Estamos em provocar família, as primo, famílias, irmão, isso. verdade. Deixa a gente mais um ambiente aconchegante, né? Deixa mais alegre, um ambiente mais enérgico. Isso é bom, isso é vida. O pessoal até está rindo aqui desse meu comentário das famílias aí. Eu sei que tem outros familiares também assistindo. E justamente, né, às vezes as famílias estão acostumadas a ver, a não ver, né? E justamente como a Lívia também falou, a não ver, né, o nosso trabalho, enfim, o que a gente está fazendo, né? E aí ter
as famílias num assunto que é tão importante para todos, na verdade, né? Então, de novo, né, que bom que foi aberto. Isso deu também um aumento do número de participantes, também foi bem interessante nesse sentido, né, que é só... Aquela integração boa, né, Pedro? Da casa, do trabalho, né? Em que nossas famílias do nosso dia a dia, né? Porque os nossos trabalhos normalmente são no consultório, né? Longe de casa, quietinhos lá no nosso consultório, né? São consultórios com isolamento acústico, né? Então, assim, a gente está num outro ambiente, e isso eu acho que tem um lado legal, um lado positivo. Se bem que muita gente também ficou muito estressado na pandemia com a falta de privacidade, né? Você deve ter pacientes que estão no carro, ou se fechou no banheiro, ou sei lá o quê, para poder falar que não tem ambiente, ou que não conseguiu se tratar durante a pandemia, porque não tinha ambiente para fazer, né? Então, acho que isso também é a questão da privacidade, valorização da privacidade, que eu acho que é uma coisa que também as pessoas estão prestando atenção, de que é uma necessidade ter ambientes privados, né? Ter um lugar teu, ter um horário, ter a rotina, como o Vitor falou. Tem que ter uma rotina, horário de trabalho. E aí, assim, essa coisa assim de, né, assistir aula na cama, né? A gente tem que trabalhar lá com os adolescentes, né? Para eles levantarem, né? Sentarem, ter uma mesa organizada, né? Porque fica uma mistura, assim, de pantufa com camisa social e... né? E café do lado e acorda o despertador um minuto antes, né? Então essa mistura e essa falta de privacidade também é uma coisa que desorganiza a gente, desorganiza a parede psíquica, né? Mas exatamente. Cinco itens, né? Importantíssimos para uma vida normal, saudável. Ninguém está falando em patologia, em doença mental. A gente está falando de uma vida normal. Vida normal inclui rotina, inclui olhar para todos os teus aspectos, dormir bem, comer bem, né? Ter uma certa transcendência, né? Ter assim um momento de reflexão, momento de um banho, né? Um banho, às vezes assim uma mãe não tem um horário para tomar um banho, porque o cachorro entra, o filho entra, né? Porque não sei o quê, porque vai lá com a tua mãe. Então assim, tem que ter um momento de descanso, momento de lazer, momento de paz, momento de silêncio. Precisamos de silêncio também. Isso não fica até o tema que ela é, música precisa de silêncio. Aquele momento de silêncio. Se quer meditar, medita. Ou tu não quer pensar em absolutamente nada, não pensa. Mas tem que ter momento de silêncio. Lê um livro. Né? Passa. Verdade. A Cauã aqui dando os parabéns, excelentes falas, muito reflexivas. E acho que a gente conseguiu, vocês, né, com as falas de vocês, enfim, conseguiram trazer isso, né, para todos. Foi muito, muito bom, assim. A gente, de repente, está se assim, encaminhando já quase para o final. Não sei se querem fazer, complementar de alguma maneira, fazer as falas finais. A minha fala final é justamente, complementando o que a doutora Vivian colocou. Eu reforço, o ritmo da vida é a rotina. Esses cinco itens são fundamentais. Então, ter uma rotina coerente, congruente às suas escolhas e ao seu propósito de vida, limitando e criando as novas fronteiras que foram rompidas. Então, cabe a cada um de nós a construção dessa fronteira para uma proteção interna. Assim, a gente vai conseguir responder de forma organizada, em vez de reagir de forma explosiva. Muito obrigado. Ô, doutor Vitor, hein? Que final, hein? Obrigado. eu pensei numa coisa que eu já falei numa live aí anterior, que é o seguinte: uma das coisas que eu acho muito importante para que nós consigamos viver em paz é aprender a dizer não. Né? Não é um limite muito importante, né? Então nós temos que administrar o não, e se nós não temos alguma coisa que limite, que nos diga não do ponto de vista externo, nos custa mais isso do ponto de vista interno.
Esses tempos eu assisti uma live lá na Sociedade Psicanalítica que disse uma coisa muito interessante, acho que foi o doutor Vinhard que falou sobre isso. Ele disse o seguinte: como nós hoje em dia estamos com um acesso muito grande a Twitters e tal, né, nós não temos mais o limite. Antigamente, quando eu era adolescente, a gente tinha que escrever uma carta para o presidente, se quiser fazer uma queixa, né? Escrevia uma carta, ia para assessoria de imprensa, tinha que descobrir o negócio do Planalto. Ninguém mandava no Twitter uma frase lá para o Trump, para o presidente. O presidente não mandava mensagens no rádio, né? Toda hora, que nem é hoje, né? Então, assim, isso exige que nós tenhamos os nossos limites éticos, morais, legais, de uma maneira muito mais clara do ponto de vista interno. Tu saber o que que tu pode dizer. Até onde tu vais? Nós temos que poder dizer, olha, isso aqui não dá. Eu sei que nós moramos numa democracia e é possível que a gente seja mais direto, defendendo o seu jeito, mas há jeito para tudo. Isso não dá. Né? Então, essa questão do limite, ela vai exigir de toda a sociedade uma maturidade. Nós vamos ter que aprender, retroceder no sentido de refletir sobre como nós lidamos com as nossas vidas e como é que nós organizamos nossa vida com nossos filhos, porque nós não podemos bater a porta e sair para ir lá dar uma volta e dar uma arejada. Ah, não, que estou cansada, vou pegar um avião, vou lá para não sei aonde. Ah, não quero isso, vou ali para tomar um show com meus amigos. Agora está todo mundo em casa. Então, nós temos que aprender a dizer não em casa. Dizer sim em casa. Resolver os conflitos de uma maneira muito mais civilizada. Nós temos essa oportunidade. Espero que a usemos de uma maneira bem saudável. E se a gente não conseguir, por favor, peçam ajuda para o vizinho, para o amigo, bata na porta do vizinho, manda uma mensagem no Twitter, peça lá na farmácia uma ajuda para alguém, estou passando uma situação difícil, sempre vai ter alguém para ajudar. Né? E nós da saúde mental estamos aqui disponíveis para encontrar formas de ajudar quem precisa. Então, eu quero deixar essa mensagem de esperança e positiva para todo mundo. Vamos passar da melhor maneira possível e aprender com essa experiência. Obrigada. Muito obrigado a vocês. Eu só para finalizar, já que eu falei aqui de todos, né, a Maria Clara de Carvalho também, muito boa a live, parabéns a todos, esclarecedora, edificante. Abraço especial para o Vitor. Também a Gabriela de Santa Maria, né, parabéns a esse time excepcional pela excelente palestra, um saudoso abraço. Então, deixa eu fechar aqui. Acho que é isso, então, né, pessoal? Acho que a gente cumpriu o que se propôs, né? Então, finalizo então a atividade. Um abraço apertado aí de longe para vocês, né? Chegou no Espírito Santo. Chegou, né? Isso aí. Chegou, acabou de chegar. Então, isso aí, pessoal. Muito obrigado de novo. Obrigado. A dupla de ver aí, Vivian e Vitor, tá bom? Obrigado. Até logo, obrigado pelo então. Carinho. Prazer para nós, Vitor. Prazer. Obrigado. Tchau. Tchau, até logo.